Essa pessoa que o aconselha a um desencontro, veja por esse ponto, a tantas pessoas especiais. Now even if you hold yourself, I want you to get your from people, I see you. That has six connections, see to this point of view. There's so many special people in the world. So many special people in the world. In the world, all alone. Tudo que quer me dar é demais. É pesado, não há paz. Tudo que quer de mim, irreais. Expectativas desleais. Não, falling to the night. Um bom encontro de dois. Now we falling. Um bom encontro de dois. Falling.